Primeira vez falando aqui no vídeo, eu tô no meu horário de recreio e, bom, hoje eu tô tentando fazer o meu dia mais produtivo, tentando ter dias e uma rotina mais organizada do que eu geralmente tenho. Assim, eu confesso que a minha rotina é bem de altos e baixos. Tem dia que eu sou muito organizada, tem dia que eu sou bem preguiçosa e afastada. Então eu decidi que eu vou meio que organizar tudo que eu tenho pra fazer. E vim aproveitar já gravar um vlog pra vocês. Então é isso aí, espero muito que vocês gostem. Se você gostar, deixe seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho pra receber as notificações. Vamos lá. Bom, gente, então, eu hoje tenho que fazer algumas coisas, eu tenho que estudar. Pra mim é prova de sexta-feira, hoje é segunda, mas eu quero estudar logo hoje pra ficar livre. Eu vou aproveitar meu horário de recreio pra fazer outras coisas, que eu tenho que são tarefas mais rápidas. E eu vou aproveitar e vou mostrar rapidinho como eu tô fazendo pra me organizar bonitinho. Tô usando esse app aqui chamado Notion, ele também tem no celular, eu até mostrei ele em um vídeo. E essa é minha organização, minhas tarefas pro dia. Então eu tenho que gravar, eu já fiz exercício hoje. Tenho que fazer pesquisa dos editores, tenho que postar conteúdo nos stories e também tenho que postar reel. E aí eu meio que dividi entre dois lados. Essa parte aqui são tarefas bem importantes que eu tenho que fazer hoje, que é necessário, e essas são tarefas rápidas. Também tenho, tipo, as tarefas da semana, esses aqui são hábitos que eu quero treinar melhor, que é acordar cedo, dormir cedo, beber mais água e ler 5 minutos por dia. E aqui são tarefas bem importantes da semana, que é postar os vídeos no canal e estudar. Então, é isso por enquanto, assim, tem mais coisa pra baixo. Enfim, é isso aí. Agora eu vou encher o meu copo d'água e vou ver se eu leio um pouco também. Beber água é uma coisa um pouco difícil pra mim. Eu tava gostando bastante de beber água com limão. Só que eu descobri que faz muito mal pra minha garganta. Eu tenho problema na garganta, então tá me fazendo mal. E eu tive que parar, mas eu amo água com limão, bebida ácida. Assim, amo bebida ácida, cítrica. Chegou aqui em casa, é uma cama elástica de jump e é tipo pra fazer exercício, e a minha mãe comprou pra gente pular aqui e fazer exercício. Eu vou mostrar pra vocês. Bom, gente, minha aula acabou agora, finalmente, e eu vou deitar um pouco aqui e ficar lendo. Porque eu quase não tô lendo esses dias, eu tô de ressaca literária umas 3 semanas. Então eu vou ler. Ok, gente, agora é 3:30 e eu vou estudar.
assim, eu não achei nenhuma videoaula realmente boa, que tivesse todo o assunto que eu queria estudar, mas pelo menos deu pra dar uma revisada melhor e eu consegui fazer umas anotações. Eu tô... ficou assim, um resumo. Então, assim, é resumo digital. Eu até gostei, ficou organizado, assim, eu tô acostumando ainda. Mas eu vou tentar terminar amanhã e colocar mais informações. Eu já sei agora que não tem muita videoaula boa no YouTube desse assunto, então eu vou procurar logo no livro. Mas eu achei que tá ok pro primeiro resumo e agora eu vou fazer as minhas outras tarefas do dia.